mil pés para só. Agora no 2x2. Na 3483, está no final, qualquer cena final da primeira. Afirmativo. E depois a passagem do poder está pulando. 100. Para decolar. Chamar a cena. 50. 40. 30. 20. 10. Portão 3484, do seu 62, você fazer uma transparência para quanto mil? Tudo bem, precisa parar quase 5 pés. Clarinete. Basta uma órbita quase a 10 pés. Eu ativo então. Pode descer para 3000, como é 13? Autorizado 3000 pés, 1092. 0 no 2, paciente. Para 3.012, vai informar iniciando o procedimento. O TAM 3484. Funcionar 6344, no solo aos 28, 180, área de giro intermediária. Livre pela interseção alfa para o pátio 1. Ok, no backtrack, vai ligar na alfa, pátio 1, 6344. E onde é que é essa alfa, por favor? Ah, aqui é a primeira, né? Isso, primeira. Agora trabalha. Ótimo ali, direito na esquerda. Posso fazer o after? Pode fazer o after agora e cortar o 2, por favor. Tá ok. R2? 3483, autorizada a decolagem. Tempo 170 graus e 139. Seja decolagem autorizada. After a gente aqui descomplica e deu a vela. Tá vivo, meu filho? Na 3484, você vai passar no cidade de papá 364. Esse marcador de guarda aqui tá meio zoado, né? É? Yeah. Ele tá muito. Ele tá marcando 10, estamos quase parando, né? TAM 3483, decolado aos 3-1, ascensão restrita ao nível 070 até a posição andar. Ao passar 3.000 pés, chama o controle de Recife, frequência 119.1. 070 até andar, após 3.000 pés, 09.1,
Park End. Parking brake. When? Two levers. Sure. Seat belt. Off. Steer lights. Off. Fuel pumps. Off. In circulation fans. Off. Heaters. Off. MFDS. Check. Parking checklist completed.